Lavagem da Rua 46 e agora as musas que estão participando esse ano. Tudo bem? Tudo. De onde que você é do Brasil? Poços de Caldas. Poços de Caldas. Isso aí, você? Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Porto Alegre. Porto Alegre. Goiás. Campinas, São Paulo. Porto Alegre, Aracaju. Ok. Manaus, Amazonas. Salvador, Bahia. Rio de Janeiro. Belo Horizonte. Macapá. É isso aí. Um alô pro pessoal do Veja TV. Vem curtir com a gente a lavagem da Rua 46 diretamente de Nova York pra você.